Vim aqui pedir 45 segundos da atenção de vocês para falar do patrocinador Alura. Estamos fechadão com ele mais uma vez por 6 meses, beleza? Você é fã do Kenzy? Terá 10% de desconto para estudar na Alura. Tem o pacote Plus, que você vai ter acesso a todos os cursos da plataforma. Tem o Pro também, que você vai ter a mais, além desses todos que eu falei do Plus, vai ter o Alura Língua, incluindo o curso de inglês para devs, que é a galera da turma da programação, né? Na Alura você tem acesso a centenas de cursos. Você deve estar se perguntando a quais eles, né? Programação, front-end, data science, DevOps, UX design e mobile. Ainda não é aluno? Matricule-se agora. Quem quiser lançar a brabia, não perca tempo. Link na descrição, rapaziada. Lance a aba nervosa. Aperta tab, peraí, olha lá. Ixi, o chumbo tá FK, velho? Por que chumbo? Por que você tá FK, dog? Remake? Vai, faz esse remake, mano. Deu vontade de ver aquele vídeo. Caralho, velho, eu fui dar a volta pra pegar os caras por trás, aí, olha lá. Tchau. O Maokai tá ali. Dá pra invadir o Maokai, só que eu tô sem flash. Marquinhos, valeu, Marcos! Você usa foto de leão no Discord. E a Kalistênia continua. Salve, Marquinhos. Salve. Paizão, eu tô focado na academia mesmo, Botafé. Tamo na ACAD normalzinho. E... parei que eu já te respondo. Por que a foto do Discord é um leão? A foto do Discord, paizão, ela é um leão, sabe por quê? Vou te contar. Marcos, eu sou um leão, beleza? Eu sou um leão. Pode matar, galera. Pune eles, pune eles. Vai, Aurelio, seu boneco reseta, ó. Não. Tá bom. Pô, se eu tivesse flash, hein, mano, aquela luta ali, dava pra sair vivo, comprar tempo, fazer rolar de novo. Mas tá bom, deixa eu ver. Ah. Ixi, mano, vamos ver se foi... Nossa, sério, velho? Que mulher gostosa! Mano, esse cara não tinha flash não? Não é possível, velho. Pô, era só ele ter flashado, mano. Merda. Esse aqui só vai dar ruim porque ele cancela minha mamada, bota fé? Leita ele, dog! Cadê o leitão, mano? Cadê o leitão nele, dog? Ufa! Caralho, velho, o cara pá contra ele leita geral ali. Ele... A leitada dele não é infinita early game, não, mano? Será que não? Não é, né, mano? De fato deu pra ver. Ou ele cancelou, mano? É não, né? Mas depois é, né, mano? Eu acho que era o nível máximo, mano. Ou é quando ele estaca as estrelas, né, mano? Pô, eu podia ter esperado o Maokai me empurrado pra dar a sugada, tá ligado? Porque ele cancela, velho. Se fosse qualquer boneco da jungle que não cancelasse a parada ali, ia ser lindo. Calma que eu vou chegar, né? Ai, olha onde tem batatinha, velho. Eu posso tirar a batatinha dele com o meu espantalho, ó. Pronto. Counter? Cronômetro e flash, mano. Se eu não matar esses caras tudo aqui, pelo amor de Deus, ó. Tem que ser dive. Vai, vai, mano. Já era pra ter puxado a wave, mano. Vai, mano! Caralho, que demora pra puxar, velho. Fé não e dá fé pra toda gangue. Matar pelo bonde. Aí, mano. Só confia na play, mano. Pô, demora, hein, mano. Dos caras, mano. Lucianzão mó lento, velho. Tem que pegar isso aqui agora, porque ele vai fazer arauto, ó. Tenta parar arauto. Será que o cara consegue parar arauto, mano? Maokai sozinho, velho. Que doideira. Quem sabe no futuro, mano. Pô, vai trocar arauto por esse dragão, hein, mano. E agora? Será que valeu? Fazer valer, né, mano? Pré-carnaval, hein? Hoje não, Yasuo. Hoje não. Fazer isso pra ele morrer logo, mano, senão ele ganha muito tempo. Onde que o Maokai vai agora? De qual que é desse? Mandar uma interrogação pra ele. Desviou! Bom, daqui a pouquinho tem dragão, não vou ter cronômetro. Pô, nem pra eu ter cronômetro ali em cima, né, mano? Acho que vou ter que ficar por aqui, hein, velho. Meu Deus, outra batatinha, mano. Acho que eu vou ficar plantado aqui, ó, velho. Só no cover, ó. Até pra não te machucar. Nossa, paizão. Aí você vai sentar lá, você estuda, hein, mano. Mano, ainda bem que eu fiquei ainda fingindo que era o espantalho, tá ligado? Você acerta o Sainese. Sem flash ele, hein, mano. Nossa, quase que a Nami tomou uma bala perdida ali. Ajuda aqui, equipe. Aqui, equipe. Aqui, equipe. Vem cá, mano. Vambora. Esses caras querem pagar de bichão, nós vai jogar tryhard também, então, mano. Cuidado com a batata. Pega essa bomba. Vou exaust da Annie aquela hora também, né? Deixa eu pingar aqui. Só subir mesmo. Maravilha, hein, mano. Ah, corote com tangue? Não, não, esse aí não. Eu não fui muito dos universitários, não. Tá brabo ele, tá brabo, ele tá brabo, ele tá brabo, ele tá brabo esse cara. Pô, que merda, hein, velho. Mano, por que que eu não morri, velho? Mano, eu não morri. What? Mano, consegui sugar tudo ali, velho. Tudo, tudo, tudo. Mano, que doideira, velho. Cabeceou, o importante é cabecear. Aí. Ah, qual foi, velho? Pô, mano, os caras tá mordendo eu assim, ó, mano. Beleza, né? Leléu, né? Usou Vendaval em mim e tá sem cleanse, né? Demorou, Dinzão. Demorou, então. Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. A partida tá massa, né, mano? Tipo, os dois times querem muito ganhar, mano. Muito, muito, muito. Ó, ó, deixa não, deixa não, deixa não, deixa não, deixa não. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Acredita, acredita. Caralho, Namizinha. Dá aquela bolha pra nós nele? Vai você mesmo, então. Caramba, o Tibers do cara do nada parou de seguir, mano. Que delícia. Mano, vocês conseguem sentir isso, velho? Os dois times querem muito ganhar, mano. Que partidinha embaçada, mano. Porra. Tá, vou estar nível 11 e vou ter zonas, mas na próxima luta é nossa. Só falta ter flash, né? Sim. Nice, galerinha do canal do YouTube, velho. Não vem não, Maokai. Vai ficar ruim pra você, velho. Vem não, Maokai. Vai ficar ruim pra você, Zé. Ó, mal. Quero esse blue, hein, mano. Tô na mente desse aço, hein, mano. Nossa, eu tô muito na mente dos caras, mano. Vai leitando, vai leitando. Baron. Não, dá chase não, galera. Dá chase não. Aqui, ó, dog. Caramba, hein, mano. O W do Fiddle tá muito diferencial essa partida, né, velho? Doideira. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vou fazer essa bomba de item aqui, na real, velho. Chama sombria o aço, hein, mano. Vambora. Eu quero, hein, mano. Fazer uma brincadeira legal aqui, velho. Eles não sabem que eu tô aqui. Agora sabe, né? Usaram tudo em mim, mano. Faz história aí. O que deu pro time, nós já conseguimos usar o Baron. O Aurelio já foi pro bot, poucas ideias. O nick do cara é meto e choro? Por quê? A cidade me teme. Eita porra, tem Baron, Drago, alma nascendo, eu tô aqui. Pô, mano, aí sacanagem, hein, mano. Aí a Annie não joga. Ai, esse, mano, a alminha é nossa. É literalmente só agrupar e acabar com o jogo, né, velho? Vamos lá. Eu vi... Nossa, Lucianami nesse ponto é embaçado, né? Opa, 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 opa. Que eu me dero. Sou sincero. Continuo. Ih, Maokai, aí não, Pete. Tamo com o dragão roubado, pô, que dá slow em tudo, né? Ah, aqui é a risão da massa, deixa eu ver. Aqui eu deixo a Annie confusa, tá ligado? Ela acha que vai ter range pra cancelar meu R, mas não tem. Meu jeito de ser, feel good. Cidade me teme. Pô, não morri, mano. Esse cara vai ficar brabo, hein, mano. Misericórdia, acabou a partida. Essa foi bem jogada, hein, galera. Mano, o que esse Fiddlesticks fez desse game aqui foi surreal, velho. Jungle Gap foi muito, falou a Annie. Bem jogado. Tá maluco, hein, mano. Que isso, Pete. E aí, galera, solo kill ou Tip Space, hein, mano? Manda em especial aí. Deixa eu dar uma sentida aqui. Ó, honrar essa Nami. Tip? Tá, acho que nós faz mais uma solo kill e depois Tip, então. Bora. Eita, 4 honra, Pete. Valeu. Beleza, estamos mais ganhando. Perdi só 2, né? Tá bom. Quantos pontos? Ganhar mais uma é 300, mano. Maravilha. O grão-mestre tá logo ali, mano. Logo ali. Ai.